Oi, mãe, o que era que a senhora estava me ligando com tanta urgência? Eu saí aqui rapidinho para atender a senhora. Como assim, mãe? A chuva levou a minha casa, mãe. Nossa, eu demorei tanto para construir essa casa. Meu Deus, mãe, agora o que eu vou fazer? Mãe, escuta, eu vou conversar com o meu patrão para ver se ele me libera para mim ir para aí, viu? Tá bom, mãe. Meu Deus do céu, o que eu vou fazer? Tá, mãe, tchau. Já já eu chego aí, tá? Oi, patrão. Ainda bem que o senhor já tá aqui, né? Eu preciso muito conversar com o senhor, patrão. É assim, eu queria saber se o senhor tem como me liberar um pouco mais cedo hoje, patrão. Por favor. Pode sim, Carol. Aconteceu alguma coisa com você, na sua casa, com a sua filha? O que foi que aconteceu? Por que você tá com a cara tão triste assim? Sim, patrão, aconteceu sim. A minha mãe, ela acabou de me ligar, né? Ela disse que aconteceu uma chuva muito forte lá no meu bairro. E aí levou tudo da minha casa, né? Eu sei, patrão, que eu vou pra lá, não vou resolver nada, né? Só que pelo menos eu vou ficar do lado dela. Nossa, Carol, mas que situação triste, né? Sim, patrão, muito triste mesmo. E amanhã, patrão, talvez eu não vou conseguir vir. Então o senhor pode descontar do meu salário, tá bom? Não, Carol, imagina. Eu não vou descontar de você dessa vez não, tá? Você pode ir lá resolver seus problemas, tá? Com a sua mãe. E qualquer coisa que você precisar, você pode ligar pra mim. Não fica com vergonha não, tá bom? Porque o que eu puder te ajudar, eu vou ficar feliz em te ajudar, tá bom? Nossa, patrão, muito obrigado mesmo. Muito obrigado pelo senhor compreender, viu? Mas deixa eu ir logo, né? Porque a minha mãe tá lá desesperada. Ah, Carol, você quer que eu leve você lá de carro? Eu vou tirar meu carro da garagem e eu te levo lá. Porque se você for de ônibus, vai demorar muito, ó. Ah, patrão, se o senhor fizer isso, eu vou agradecer muito mesmo. Mas então eu vou esperar o senhor ali, tá? Eu vou esperar o senhor tirar o carro da garagem e a gente vai, tá bom? Então tá bom, Carol. Só tô indo ali tirar o carro, tá bom? Mas quando tudo se resolver, vou descontar do teu salário e você ainda vai trabalhar em dobro, bichinho.